What does perfect even mean? Is there even such a thing? Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, am I perfect ten? Whoa, whoa. Honey, am I perfect ten? Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head and I... Salve, salve, galera. Vou estar dando uma explicação rápida aqui do que aconteceu, né? Porque tem algumas pessoas que não estão conseguindo estar atualizando o Caçador Defense Online na Pro Store, né? Lembrando que eu vou estar só dando uma explicação, não vou estar dando minha opinião, ok? Bom, o que aconteceu é que o jogo, os desenvolvedores, né, encerraram aí o suporte que tinha para os celulares 32 bits. Infelizmente o jogo agora vai estar funcionando aí para celular só com 64 bits mais, né? E meu celular também não tem suporte para versão em 64-bit, né? Eu também não consigo estar atualizando o jogo aí. Bom, eu ainda consigo entrar no jogo, vou estar explicando como eu estou fazendo no vídeo amanhã, mas não é grande coisa não. Já vou resumindo que não dá para estar jogando da maneira que eu estou fazendo. A única coisa que eu consigo é estar entrando no jogo, pegando o prêmio de login e algumas coisas a mais. Vou estar mostrando o vídeo amanhã. Bom, galera, esse era o recado. Espero ter... de todo jeito, acho que eu não consegui ajudar. Pelo menos tirei a dúvida de alguns de vocês que não estavam sabendo o que aconteceu aí, né? Mas, então, esse é o motivo de não tá tendo como atualizar o jogo. Bom, era isso, galera. Eu espero ter ajudado vocês. Fiquem todos bem. Um forte abraço a todos e até nosso próximo vídeo.